na pista da esquerda fica acelerado, hein? Então vai estar o diabo aqui com essa caminhão atrapalhando, né? Vamos passar aqui e dar um trazinho pra direita. Serra 138, litoral 127.
eu leio as placas para você. Essa paradinha vai ser na trilha, hein? Para Eldorado do Sul é 500 metros. GPS com todas as dicas. Já que você conhece a região, você usa GPS da mesma forma. Eu uso GPS, ele me dá segurança para ver onde é que tem radar, né? Onde é que tem raramente a gente anda assim de velocidade, mas você está informado onde tem radar. Alguma tranqueira transparada para frente para nunca mais vai me ajudar. Por exemplo, ó, está vindo aqui e tem um top aí na frente. Eu posso estar andando rápido, quando chegar no top, veio o trânsito todo parado atrás, depois do top. E aí eu tenho dificuldade muitas vezes para parar o caminhão antes dessa tranqueira, entendeu? No GPS eu já vou vendo lá na frente onde está vermelhinho, onde está laranja. E aí eu já vou me adiantando, ele ajuda. Também quanto tempo ainda falta para chegar em determinado local, tem que programar, está entendendo? Então sempre aperta, sempre ligado ali. Eu não fico usando muito o WhatsApp quando estou usando muito o WhatsApp. Eu raramente utilizo o telefone quando estou dirigindo, não precisa nada deixar ele ligadinho. Isso vai me informando aí, mas é uma forma de me auxiliar aí na viagem. Eu gravei vários vídeos com uma moça colada no para-brisa, né? Que essa no meu canal viu a moça. Era uma mosca tipo daqui, eu olho pra câmera e não vi a mosca atrás da câmera. E era um negócio com um bichinho bem fininho. É, só que o vídeo ficou gigantesco, o bichão lá. Mas tá lá, né? Aqui é um reality show, né? Não tem edição, não tem nada. É um reality, né? É realidade. Gravado e postado. E mesmo, tem a sucesso. Simples assim. Tá, pessoal? Dá para visualizar a nova ponte.
olhar mais pra fora agora. Ó, trânsito lendo no sentido contrário, hein? Esse é o problema. Vem atrás da maquina aqui. Deu pra ver o que aconteceu ali, mas. Tá indo uma pista só, sentido sul. Quem vai seguir viagem, não vai interagir com Porto Alegre, já pega Ponte Nova. Não precisa mais acessar aquela Ponte Nova. Mas tem vídeo no canal de eu passando de carro nela. Só vocês procurarem.
Olímpica, Arena do Grêmio, né? Antiga, o antigo estádio que era chamado Estádio do Grêmio. Cada filme aí com as suas aqui 5 pistas. Se eu pegar a terceira faixa, ó, esse carro que vai colaborar com o nosso lado. Direito, estádio Olímpico aí, estádio Olímpico, Arena do Grêmio, eu sou colorado, tá, então por isso que eu tô errando no estádio, eu tô no Internacional, esses viadutos aí da frente é do acesso à rodovia do parque, tem vídeo no canal, quem vai assistindo o Treino de Meia, Lajeado, Fernando Soares, Santa Maria, tem vídeo no canal saindo por ali, só que de lá pra cá, né, então daqui pra lá,